Gente, lembra aí da geladeira vazia da moça lá? Pois é, já passei no supermercado, já fiz as compras para ela. Agora tô aqui no sacolão. Vamos encher a geladeira dela lá, tá? Descobri também que tem mais uma conta de água para cortar. Então, se vai cortar a energia, não pode cortar a água, né? Vamos pagar também. Então a gente vai estar enchendo aí a geladeira dela e posteriormente pagando a conta dela. E também descobri que tem duas cachorras que tá morrendo de fome no quintal, tá? As cachorras estão com muita fome e tá com carrapato. Então nós vamos ter que ir no pet shop comprar ração para os cachorros e remédio para os carrapatos, tá? Que não são nada baratos. Simpárico é um remédio muito caro, tá? Mas eu vou levar o melhor, tá? Vou levar o melhor, que é para fazer jus às doações que vocês fazem. Tem muita gente aí que fala que as doações que eu recebo é para mim. Não é. É para isso aqui, ó. Vocês vão ver a geladeira dela cheia, tá? Até lá.